Boa noite, Rancho City. Estamos aqui hoje para falar de um assunto polêmico que está acontecendo no centro da nossa pacata cidade. Rancho City, uma pacata cidade do interior americano, hoje sofre uma contaminação viral. Por isso que nós trazemos essa seguinte pergunta: uma pandemia pode ser o fim da humanidade? Agora, nesse momento, no centro da cidade, as forças policiais de Rancho City travam uma luta com estranhas pessoas contaminadas por esse estranho vírus. Veremos agora vídeos inéditos da situação imediata e atual do centro da cidade de Rancho City. Aconselho as pessoas sensíveis a saírem da sala. Nosso vídeo e pelas notícias mais recentes dos dois principais jornais da nossa cidade, que a situação dessa pandemia viral está sem controle. Mas fica a dúvida: uma pandemia pode ser o fim de toda a humanidade? Pode somente um vírus causar o fim de toda uma espécie? Para saber mais e ter mais informações sobre esse assunto, aconselho vocês a assistirem a nossa aula 2 de microbiologia, que o tema dessa aula será exatamente vírus. Será que realmente o vírus tem todo o potencial para acabar com toda uma espécie? Aconselho vocês saberem mais na aula de amanhã, certo? Fiquem atentos, fiquem em casa e aguarde mais informações. Vocês estão ouvindo algum barulho?